Eldorado do Sul receberá a primeira penitenciária federal em solo gaúcho. O governo do estado começou a doação de partes do terreno da FEPAGRO à União para a construção da Unidade de Segurança Máxima. A transferência dos papéis é feita pelo Ministério da Justiça para a Secretaria de Patrimônio da União. A informação de que a cidade será a sede da prisão foi publicada no Diário Oficial da União no dia 17 de maio pelo governo federal. O investimento previsto no Plano Nacional de Segurança Pública é de 40 milhões de reais. A área escolhida tem mais de 150 hectares, sendo que a exigência mínima do governo federal para a construção da unidade de segurança máxima é de cerca de 25 hectares. A capacidade é de 208 vagas. No momento, o governo federal demarca a área da FEPAGRO onde será construída a prisão.